Garotos e garotas, beleza? Aqui quem fala é o Steve Nerd e hoje eu tô trazendo pro canal mais um vlog. E bom, galera, no vlog hoje eu vou estar falando aí pra vocês que não vai ter essas coisas de horário de vídeo, essas coisas, tá, galera? E bom, galera, no vlog de hoje eu vou fazer uma pequena minissérie, né? Que eu tô viajando. Eu estou no sítio dos meus tios. Eu vou estar viajando, né? E agora eu tô indo pro porão. Deixa eu alcançar os meninos. Bom, galera, eu tô alcançando eles aqui. Quando eu chegar mais perto deles, eu volto. Bom, galera, voltei aqui, eu já tô mais perto deles, ó. Tamo indo aqui pro porão, onde tem muita fruta. Eu vou mostrar ele aqui. Olha, galera. Lama! Quem é que não tem cocô de cavalo? Ó, Pedro, me explica por que você tá com esse troço na mão. Pra matar o homem. Que homem? Que homem? Deixa eu matar que homem? O pau é queno. Que pau? Tá cheio de cocô de cavalo aqui. É, parça. Ai, cacete. Ele dividiu de diarreia, mano. Ó, isso daqui é fresquinho, ó. Faz força. O homem tá desgraçado. Então, Pedro, seu irmão agora ele tá mais próximo. O cavalo tá mais próximo. Ele andou pra cacete. Verdade. Ele tá Daninho. Oi, eu tô pisando no meu pau, mano. Que coisa estranha, amigo. Malícia. Aqui é tudo subindo aqui no meu pau. E aí, cavalo? Mano, vai começar a chover, tio. Vai não. Quando o Cascão vê água aí, ó, isso que dá. Ô, tu, seu homem. Dá uma pedra, dá uma pedra. Pior que o cavalo. Dá uma pedra, rápido. Ai, meu Deus. Bom, galera, eu vou ficando com o vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo da minissérie. Falou, tchau.